Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Queridos, nós vamos hoje iniciar, né? Agora falando com o pastor Davidson sobre o é, estudo. Voltado aí para a introdução do livro de Apocalipse, lembrando que o pastor Davis foi aquele que escreveu esse livro aqui, ó. Revelações Originais do Salmo 23, pastor Davis Obignon, e ele também escreveu um outro livro, também, A Ética do Casamento Judaico. Ó. Esses dois livros nós já tivemos a oportunidade de, é, do pastor Davis. Fazer um estudo com base nesses dois livros aqui conosco foi um estudo bacana. Se você perdeu e quiser aí é, rever ou ver o estudo, ou saber o que foi dado, acessa a nossa página. E na nossa página você poderá então buscar uma série de estudos que foram realizados, tanto a respeito da ética do casamento judaico, como também as revelações originais do Salmo 23. E se você quiser o livro, ah, daqui a pouco o pastor Davidson vai entrar aí no ar, você, e ele vai compartilhar né, o, o, o telefone para você fazer contato e poder, então, adquirir um livro. Né, ou os dois livros, se você assim quiser desejar. E ó, eu vou dizer para você, vale muito a pena. Vale muito a pena. É, eu tenho os dois li, reli e ó, show de bola, vale muito a pena, tá bom? E quero então convidar o pastor Davidson, são sete horas e um minuto, convidar o pastor Davidson a estar entrando aqui, participar dessa sala. Tudo bem, pastor Davidson? Bom dia, tudo jóia. Tudo jóia, pastor Aderson. bom dia. Deus nos abençoe a todos, né, que nesse dia maravilhoso, mais uma vez, parabéns à Igreja de Aracruz, Congregacional de Aracruz, Aracruz por, essa, por essa data festiva, por essa época de aniversário. Deus abençoe grandemente vocês, viu? Amém, amém. Pastor Davidson, depois você deixa aí o contato, também faz propaganda aí dos seus livros, para que, caso algum irmão queira né, adquirir, ele poderá adquirir esse livro. Bom, vamos orar e depois da oração, o próprio pastor Davidson vai estar aí com a palavra para ele usar da melhor forma possível, ok? Deus, obrigado por essa manhã, obrigado é por isso. esse dia, obrigado pela oportunidade que nós temos de, neste dia, ser instrumento nas tuas mãos para abençoar outras vidas. Teremos pedir, então, que o senhor possa falar conosco, falar através de nós e que a fala alcance os corações, as mentes daqueles que estão se conectando, daqueles que irão se conectar em nome de Cristo Jesus e que sejamos fortalecidos e aqueles que ainda não tiveram encontro contigo que até possa promover a salvação é a minha oração em nome de Cristo Jesus Amém Amém Graças a Deus eu creio que que as pessoas já estejam vendo né a nossa tela uhum. aqui. Estamos compartilhando é, a nossa apostila, né? Para você que deseja é, pedir a apostila, ela é de graça. É só você fazer contato com o pastor Aderson e você tem direito a, a, a toda a nossa apostila aqui de graça. Ou, se preferir, ó, aqui ó: a apostila Introdução ao Estudo do Apocalipse. Ou, se você preferir, você pode entrar também no site da editora Contextualizar e você pode baixar ali pelo link. O site é www.contextualizar.com.br. E ali você pode, então, é, baixar a pochila, o PDF dela, e, e ter acesso ao nosso estudo. Voltando, então, aqui né, para o nosso estudo, a gente terminou aqui ó, na. Nessa parte aqui dos dados gerais, já falamos aqui quem foi o autor, os destinatários, a data, o local, o idioma que é do grego, o tema do livro do Apocalipse, que é o conflito entre o bem e o mal, versículo chave, versículo esboço, características particulares do Apocalipse, classificação, o personagem central, que não é João, mas é o Cordeiro, né, que referência a Cristo, e alguns destaques também. Deixamos para hoje a gente retomar com uma comparação que podemos fazer entre Gênesis e Apocalipse. No caso aqui, Gênesis versus Apocalipse. Por que versus, né? Porque Gênesis mostra o começo e o Apocalipse mostra o final. Então, é um contraponto muito interessante que podemos perceber entre Gênesis e Apocalipse. E ele é importante também, porque o Apocalipse, enquanto literatura apocalíptica lembra que nós estudamos já na, na, na nossa aula passada né sobre a literatura apocalíptica e o que, que é quais são as características tudo isso nós vimos já você pode retomar é, é, recuperando a aula passada mas então é, essa esse uso que a literatura apocalíptica faz dos textos de Gênesis e também dos textos proféticos é, é muito importante porque você quando consegue retomar isso você consegue entender a intenção do autor apocalíptico né? no caso aqui o Apocalipse é de João então a gente consegue perceber com muita clareza algumas alusões que são feitas no caso aqui a Gênesis então existe esse um paralelo é, é evidente né entre Gênesis e Apocalipse e vamos ver agora esse paralelos aqui, né? Esse paralelos aqui na tabelinha que você pode ver na sua tela aí. Então, olha só, em Gênesis você tem o início, o início de tudo, não é? O Gênesis começa com o início da criação, o mundo inteiro, o universo, e depois você vê o início também das primeiras civilizações humanas. E a partir de Abraão, o início também do povo que Deus escolheu para se relacionar com o ser humano, Após o pecado, é né? o povo de Israel, e a partir dali, inclusive no próprio Gênesis, nós, nós vemos o próprio evangelho, né? No capítulo 3, após o pecado, Deus mostra ali a solução já direta para esse pecado que é, foi, que é a, a, o próprio evangelho, né? Quando Cristo é apresentado ali de modo simbólico, tá? Então, Gênesis trata do início de tudo. E Apocalipse trata do final de tudo. Enquanto Gênesis né, fala de, dos começos, de como tudo é, foi criado por Deus e depois é, tudo entrou em deterioração por causa do pecado, o Apocalipse trata da restauração dessa bênção inicial na criação de Gênesis. Né? Então, você percebe que a linha né, que une Gênesis e Apocalipse, ao longo aqui da nossa tabela, é uma linha bastante forte, bastante firme, né? porque, de fato, há essa conexão entre os dois. É o primeiro e último livro da Bíblia. Então, temos aqui: ó, Gênesis trata da criação da terra. O Apocalipse trata da nova terra. Gênesis também fala da criação do céu. O Apocalipse fala do novo céu que também virá, né? Então, tanto Nova Terra quanto Novo Céu, ou seja, é uma fórmula bíblica, né? Para dizer da criação de um modo geral, a criação do mundo como nós conhecemos. Então, é, Apocalipse fala da restauração dessa Terra e desse Céu, perfeitos, sem erro, sem mancha, sem o pecado, não é? Para poder a gente viver nesse Ambiente abençoado e abençoador. Gênesis também fala sobre a criação do sol. O Apocalipse fala que na Nova Jerusalém não há mais necessidade do sol, porque a, a luz, o calor é né, virado o próprio Deus. Ele mesmo será o sol. Né? E aqui tem uma nota importante, porque é, tanto o Apocalipse quanto o Gênesis tratam também da criação de Deus numa época em que o povo adorava os elementos solares, o povo adorava o sol, a lua, os elementos, né? Astrais. Então, essa nota aqui de que o sol não mais existirá é também uma forma de atacar, não é? Essa adoração idólatra ao sol, que é uma adoração muito primitiva. Então, Gênesis fala da criação normal do sol, Apocalipse, ele exclui o sol e o próprio Deus vai ser a luz daqueles que estiverem, né, servindo a ele na eternidade, na nova Jerusalém. Em Gênesis vemos, infelizmente, a vitória de Satanás no Éden. Quando tenta, com sucesso, Eva, também Adão junto ali na esteira, a teologia a gente chama, que é o disse que é o, que o Adão era o representante federal de toda a humanidade, ou seja, o representante geral não é? o representante oficial da humanidade perante Deus e em Apocalipse nós vemos o segundo Adão que é Cristo. Ele sim perfeito não caiu em pecado em momento algum e ele é que, é, é que quando estamos né, completamente unidos a ele em Cristo, nós então, alcançamos as bênçãos da restauração, da bênção, da salvação, a bênção também do destino eterno, já selado como bem-aventurança em Cristo Jesus, né? Então, se Adão nos trouxe o erro, o pecado, Cristo nos traz a salvação, nos traz a bênção. Em Gênesis, nós temos também a figura de Eva, a primeira mulher, a mãe de todos, né? Enquanto que o Apocalipse traz, a igreja, como noiva, ou seja, essa contraparte de Eva. Então, Cristo é a contraparte de Adão. Adão, no caso, seria o tipo de Cristo e Cristo, o antítipo, né? seja, a pessoa representada por Adão aqui em Gênesis. Então, a igreja também é uma espécie de antítipo do tipo que foi Eva, né? representando a igreja, essa figura feminina. Entendeu? E aqui no Apocalipse aparece então a igreja, uma noiva de Cristo, que é essa representação do feminino. Né? No, em Gênesis temos a entrada do pecado no Éden, ou seja, o um lugar perfeito, não havia necessidade de haver pecado, mas o pecado entrou. Né? O Adão perdeu o teste, Adão e Eva perderam o teste. No Apocalipse vemos então o fim do pecado. O pecado vai morrer. Entende? Então, toda a questão pecaminosa, tudo isso que lidamos ainda hoje, tudo isso vai acabar. Nossas imperfeições serão colocadas no mar do esquecimento, serão apagadas, o nosso corpo restaurado na ressurreição, nossa vida espiritual completamente em Cristo, renovada é, né, é, diante de Deus. Então, o pecado será apenas... Talvez, de repente, nem lembrança não vai ser. Né? Mas, caso alguém lembre da vida de como era antes aqui na Terra, né? lá na Eternidade, então, se, se houver lembrança, vai ser uma, apenas uma lembrança é, remota, né? uma lembrança bem longe. Talvez esse tipo de lembrança não haja mesmo na nova realidade né? celestial. Então, nesse caso aqui, o pecado nem sequer é, será uma lembrança. Ele será apenas uma, uma lembrança do próprio Deus, né? E não da humanidade. Enfim, né? Aqui já estamos no campo da especulação. Bom, a maldição também, ela é dita em Gênesis. Ela aparece em Gênesis a maldição contra o ser humano. No Apocalipse também, o fim dessa maldição a maldição da morte, né? A calma que pecar, essa morrerá. Isso é uma maldição, não é? Então haverá o fim da morte, o fim da maldição de modo geral. Só bênção, só felicidade é eterna. Por fim, Gênesis trata do, é, do Jardim do Éden, ou a Árvore da Vida, né, que foi bloqueada o caminho para essa Árvore da Vida. O caminho foi bloqueado. O Apocalipse mostra o acesso novamente à Árvore da Vida. Então, se... Antes do pecado, Adão e Eva tinham acesso à árvore da vida. E segundo o texto de Gênesis, eles quiseram também conhecer a árvore do conhecimento do bem e do mal. Ou seja, quiseram perder aquela condição de inocência, de dependência total de Deus. E, eles, e Eva, principalmente, né, foi tentada pela serpente, né, por Satanás, é, nesse quesito de estar alcançando certa autonomia. Pelo menos essa foi a propaganda que a serpente fez para Eva. Né? Olha, você não precisa ser totalmente dependente de Deus. Você pode também, por si só, conhecer o bem e o mal, assim como eu conheci. Infelizmente, Eva caiu, né? caiu no erro, caiu no, na, no erro da autossuficiência, ou pelo menos a tentação da autossuficiência, e com isso a humanidade inteira paga até hoje né? o preço altíssimo. Dessa, dessa decisão errada de Adão e Eva também. Adão estava junto, né? O texto hebraico é, deixa muito claro a entender que Adão estava junto de Eva quando ela estendeu o fruto proibido e ele comeu junto. Então, não há ali desculpa para Adão, né? Ele estava junto com ela, com Eva. Então, houve o um bloqueio do caminho à árvore da vida no Gênesis, né? Porque depois do pecado, esse, a árvore da vida foi vedada ao ser humano. Mas em Apocalipse, com a restauração de tudo, o pecado já completamente extinguido, a morte também é morta, né? a morte vai morrer. Então, temos aqui o acesso novamente à árvore da vida, como deveria ter sido desde sempre, sem que houvesse pecado. Né? Então, você vê aqui, olha essa tabelinha aqui, muito simples, muito tranquila de você entender a relação que há entre Gênesis e o Apocalipse, Gênesis sendo então o registro do início de tudo e como tudo também é, caiu em declínio, né, com o pecado e Apocalipse a restauração de tudo como era antes e como nunca deveria ter deixado de ser, tá bom? É bem tranquilo aqui, eu acho que deu para entender. Né? Caso haja dúvida lá no final. Da nossa aula de hoje, você pode fazer a sua pergunta, e, claro, sabendo a resposta, eu trago para você, tá bom? Bom, vamos continuar então aqui depois da nossa tabela de comparação entre Gênesis e Apocalipse, algumas circunstâncias e também o objetivo do livro do Apocalipse. E é sempre bom aqui resgatar né, o nosso objetivo e nosso estudo, que. A, a nossas lives aqui nosso estudo é a introdução ao estudo do livro do Apocalipse então primeiro é tudo introdutório e estamos vendo o Apocalipse enquanto literatura no caso literatura apocalíptica né como nós já estudamos também é o Apocalipse do Novo Testamento é, é claro que pode em algum momento né, haver alguma pergunta alguma dúvida e alguma a... Alguma alusão à escatologia, né, de um modo geral, que é um tema da teologia sistemática, que envolve o fim dos tempos, né, o fim de tudo. É claro que uma hora ou outra vai aparecer alguma questão dessa, mas não é o nosso foco. O nosso foco não é estudar a escatologia bíblica de um modo geral. O nosso foco é o Apocalipse enquanto livro, enquanto literatura. Tá? Bom, circunstâncias e objetivo do livro do Apocalipse. Na época em que o Apocalipse de João foi escrito, a igreja estava sofrendo muito por causa da perseguição do Império Romano. Nós já vemos aqui a parte histórica ali, que nós acreditamos que tenha sido no, no governo de Domiciano, o imperador romano, que levou inclusive João a, ao exílio na ilha de Pátimos. Né? Então, para nós é muito tranquilo entender que foi Domiciano. O imperador romano desse período. Então João estava preso em Patmos e todos os outros apóstolos do primeiro grupo haviam morrido. Ou seja, João foi o último apóstolo que andou com Cristo mesmo, né? Que estava próximo a ele a morrer. Ele era o discípulo amado, né? João era o discípulo amado. É, e de fato a gente percebe, né? O quanto Cristo Preservou, inclusive, a morte de João, ele morreu é, é, bem, com bastante idade e estava ali em Pátimos, né, sofrendo ali o exílio. Provavelmente sofrendo menos do que os outros exilados mais jovens, porque a ilha de Pátimos era uma ilha de trabalhos forçados. Eu acredito que João não estava é, incluído nesse grupo de trabalhos forçados pela sua idade muito avançada e não teria saúde para isso, ia ser mais um transtorno para Roma e para aqueles que estavam ali, né, com do, dos exilados, do que propriamente uma, uma ajuda, né, para poder fazer o trabalho forçado. Mas em todo caso, trabalhando forçado ou não, como eu acredito que não, né, ele também estava ali, se, é, naquele ambiente restrito, aquele ambiente pagão, e era realmente complicado, né? Bom, então João estava preso em Pátimos e todos os outros apóstolos do primeiro grupo haviam morrido já. Seria natural que muitos começassem a questionar se aquele não seria o fim do cristianismo. Será que a igreja resistiria àquela fúria das forças do mal? O livro de João vem mostrar o futuro, o castigo dos ímpios, no caso aqui, os ímpios romanos, né, que, que estavam imprimindo perseguição contra a igreja. Aqui se refere a Tomiciando, a todos aqueles que estavam agindo e perseguindo a igreja, né? Então, o livro de João vem mostrar o futuro, o castigo dos ímpios, a volta de Cristo, como ele prometeu que voltaria, né? O seu triunfo juntamente com a igreja. Então, a igreja estava aqui, ó. Essa igreja perseguida, sofredora, estava aqui agora em triunfo com Cristo. E também o estabelecimento do reino de Deus em si. Então, todos esses assuntos aqui são tratados no livro do Apocalipse. Então, é, olha só: o castigo dos ímpios romanos, a volta de Cristo, o seu triunfo com a igreja e o estabelecimento do reino de Deus em si. Então, tudo isso aqui é tratado no do livro do Apocalipse, tá bom? Muito bem. O Império Romano não prevaleceria, então, contra os desígnios divinos, de um modo geral. Essa é a grande notícia, a grande bênção não é? para aqueles que estavam completamente é, sendo é, perseguidos e mortos, torturados, inclusive, pelo Império Romano. Não é? A grande Babilônia da, do primeiro século, que era o Império Romano, cairia, assim como a Babilônia histórica o Antigo Testamento caiu, né? A Babilônia de Nabucodonosor também caiu. Então, é uma figura muito forte de associar o Império Romano à, à Babilônia Antiga. É, isso era muito forte para os judeus da daquele daquele período, daquele, daquele primeiro século, né? Bom, tratando agora da linguagem simbólica do livro do Apocalipse, aparece uma uma linguagem simbólica muito forte ali, e nós vamos ter aqui acesso a alguma interpretação dessa linguagem simbólica, porque existem chaves de interpretação e de entendimento para que você consiga, então, perceber os símbolos que aparecem no Apocalipse, que é, como nós já vimos também, uma característica de qualquer literatura apocalíptica antiga. Tem muitos símbolos. E esses símbolos são fortes, eles são muito importantes para a compreensão, não é? bom temos então aqui a linguagem simbólica que aparece no Apocalipse por quê porque a linguagem direta ou seja uma linguagem simples né completa direta sem rodeios ou sem simbolismos ela tem limitações sim tem limitações quando você tem que tentar explicar ou traduzir de forma humana é, algo que é sublime algo que é superior o próprio Deus né, usa a linguagem simbólica também para ele se revelar a nós e isso é uma, essa é uma dicotomia muito interessante da Bíblia porque é, Deus ele se revela é, se escondendo ao mesmo tempo não é? Salomão inclusive disse né, que Deus habita nas trevas as trevas aqui não é de pecado ou de mal né as trevas aqui é, é quando Deus se esconde para não se revelar completamente a nós. É, é, o próprio Moisés também teve essa experiência. Ele pediu para que Deus mostrasse toda a sua glória a ele, no capítulo 33 de Êxodo. E Deus falou: Não, eu não posso mostrar a agora. você não aguentaria. É muita pureza, é muita santidade, é muita luz, não dá, você, você morreria na, na mesma hora. Não é? É, é, a, a essência espiritual de Deus é tão pura, é tão santa que o ser humano, o pecador, a condição também de, de, de carnalidade, né, vendida ao pecado, não consegue, não consegue suportar. Né? Então é, Deus revelou-se a Moisés, sim, mas não de modo pleno como ele pediu. Não é? Ele se revelou mostrando os seus atributos, as suas qualidades. Como Deus disse para Moisés olha eu vou fazer a minha bondade passar por você ou seja ele eu vou revelar a você uma uma das minhas qualidades até a Deus para se revelar ele vai se escondendo é como se ele usasse um véu né uma máscara para poder se revelar a nós e a gente possa realmente entender como Deus é Então é para retratar também uma linguagem profética apocalíptica, Precisa expandir a linguagem, não apenas ficar naquela linguagem muito estreita, muito pequena, muito cheia de, de limites, não é? muito fechada ali. Então, precisa expandir. Para expandir a linguagem, usa-se o símbolo. A transmissão de uma mensagem complexa pode exigir uma infinidade de palavras e ainda assim ficar obscura. Alguns fenômenos, experiências e elementos naturais não podem sequer ser explicados de modo compreensível. Como podemos explicar ao cego de graça, o que seja a cor. Né? Porque você explicar a cor, uma cor azul, rosa, amarelo, é, vermelho, né? essas cores é, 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 só podem ser entendidas quando você enxerga a essas cores. Então, você pode tentar explicar como é que são os matizes de cor, a experiência de ver a cor, mas o cego de nascença só pode imaginar. Ele nunca viu uma cor, né? então ele vai imaginar. Então você percebe que, para descrever ao cego de nascença o que é a cor, você vai ter que usar de linguagem simbólica também. Você vai ter que apelar para algo parecido com poesia, para que o cego possa ter uma noção do que é a sensação de enxergar uma cor ou algo muito colorido, né? uma cor muito exuberante, ou cores exuberantes, então você tem que apelar para uma linguagem mais simbólica. Entendeu? Ela permite que você então alcance entendimentos e significados que a linguagem simples, direta, não dá para alcançar. Tá bom? Então, qualquer explicação, por mais correta e científica que seja, não lhe dará nenhuma ideia a respeito do assunto. E aqui vem uma questão também muito interessante na cultura judaica antiga. Quando se queria falar, né, quando o mestre queria ensinar aos seus alunos algo normal, trivial, ele falava em prosa normalmente, com linguagem simples e direta. Quando o mestre escolhia ensinar algo importante, ele usava linguagem simbólica poética. Ele parava de falar em prosa, em fala direta, e falava em poesia, ou seja, usando linguagem simbólica. Então, quando o mestre começava a falar em linguagem simbólica, os seus alunos paravam tudo. Né? Se tivesse lá na época, parava de ficar olhando o WhatsApp ali, para prestar de fato atenção ao que o mestre ia falar. Porque quando ele começa a dar aquele tom de poesia, de linguagem simbólica, era algo importante que ele queria ilustrar bem para fixar na memória. Lembre-se de que as sociedades primitivas eram uma sociedade, era sociedade muito pautadas na oralidade, na fala, não é? Então existia, claro, livros. A, a, a escrita criada pelos sumérios é desde o Antigo Testamento, é bem antes do Antigo Testamento até, então é bem, é bem antigo com a humanidade mas ainda assim era né, todo mundo sabia ler e escrever era alguns poucos que dominavam era caro fazer isso né? então nós temos hoje uma facilidade para ler escrever e, e, e temos hoje muitos recursos mas antigamente não era assim né? era muito difícil então quando, como era uma, uma sociedade muito pautada na oralidade quando o mestre começava a falar em poesia, era para facilitar a memorização. Então, por isso, a linguagem simbólica ela facilitava a memorização, você né, estar atrelado à poesia, e também ela é, possibilitava ampliar o sentido e deixar muita coisa em aberto para novas interpretações, o que uma linguagem direta não permitiria. Por isso que Qualquer literatura apocalíptica antiga usava, de modo abundante, a linguagem simbólica. Tá? Mas tem outros, tem outros motivos também. Vamos continuar aqui. Ó. Como eu explicar o sabor, o cheiro ou o som? Né? Nenhuma informação substituiria essa experiência. E aqui as palavras seriam inúteis. Né? Então, a gente fala aqui o que nós já tratamos. Se temos esse problema em relação a elementos naturais, o que dizer dos espirituais? Né? Porque com o apocalipse trata de revelações espirituais cuja essência nem sabemos definir. O Espírito é uma realidade bíblica. Contudo, sua definição identificação de substância é algo fora do nosso alcance. O que dizer, então, de Deus, da Trindade, do Céu e das realidades celestiais? Né? Por isso, a Bíblia usa tanto a linguagem simbólica. Por outro lado, como se diz, uma, uma imagem vale mais do que mil palavras. Então, até mesmo lições relativamente simples... São transmitidas através de figuras, propiciando assim um recurso poderoso que leva a mensagem de forma concentrada, fixando-a na mente do receptor. Então, quando você cria uma imagem simbólica, uma imagem descri é descrita né, simbolicamente, não é, não é uma imagem real, né, não é um desenho, uma figura, mas é uma imagem literária. Quando você cria aquela li a imagem literária, fixa na mente. De quem está te ouvindo, aquele conceito, aquela ideia, aquela mensagem em si. Não é? Agora você entende também por que, que Jesus falou tanto em parábolas. Aliás, no meu canal do YouTube, se você quiser, você pode acessar lá uma playlist especial que eu fiz já há algum tempo, de algumas parábolas de Jesus interpretadas dentro do seu contexto judaico. É interessante, você vê ali algumas parábolas, é, inclusive a parábola é, das dez virgens, é, é, várias parábolas ali. Tem inclusive uma pregação sobre a parábola do filho pródigo, que está fora dessa playlist, mas ali também você percebe alguns detalhes interessantes do que Jesus realmente quis dizer nessa parábola do filho pródigo. Né? Podcast, Exegese e Exposição. Exercesse on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança... Não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo o tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o Reverendo Binon nos traz uma tradução correta do salmo. E uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Bom, então, as parábolas eram usadas por Cristo para poder usar desse recurso da linguagem simbólica, poética, esse recurso poético, para poder fixar a mensagem. E fixou tão bem que até hoje falamos dessas parábolas. Não é? E ela se tornou a marca principal do ensino de Jesus enquanto ele esteve aqui na Terra. Então, é importante você levar a sério o estudo das parábolas. Da linguagem simbólica na poesia hebraica antiga. Né? Vai te ajudar a compreender muita coisa do que o texto bíblico diz. Então, é, Jesus disse que ele, que ele era o pão da vida, que não é a parábola, né? que é uma linguagem figurada que ele está usando. Né? Ele disse que era o pão da vida em João 6,35. Ele buscou um elemento do cotidiano dos seus ouvintes para mostrar que ele, tinha, que ele vinha suprir a necessidade espiritual do homem. Isso é que é importante você perceber pelo seguinte. Para nós, o pão, ele até para algumas dietas, aí né, para quem está se esforçando para emagrecer, fazer dieta, o pão é visto como um vilão. Por causa do glúten, por causa da farinha, enfim, né? Ele gorda, coisa e tal. É, para nós, o pãozinho, a gente, quando fala em pão, a gente lembra do pãozinho francês, ou então... Uma proa, né? um pão assim, mais diferente. Mas, em geral, o pãozinho francês, na nossa cultura, não era esse tipo de pensamento ou de ideia que se tinha quando se falava em pão. O pão era aquele pão sírio, né? como nós podemos comprar no supermercado hoje, é aquele pão redondinho sírio, que você, inclusive, pode rasgar assim, ele é uma espécie de um saco né? feito de pão. E ali você pode colocar no meio desse pão sírio algum recheio e então fazendo um sanduíche sírio, não é? Era o pão que, geralmente, quando você vai no Habibis, qualquer prato é, especial que você coma lá no Habibis, tem lá o pão. O pão o pão era esse pão sírio e era um elemento essencial na dieta judaica. As pessoas que tinham um pouco mais de recurso podiam fazer o pão de trigo, que era a, a boa semente. Não é? Por que, que é a boa semente? Porque dava era valorizada para fazer o pão, fazer o um bolo, e dava um pão, um bolo de mais qualidade. Quando a pessoa era mais pobre, mas queria comer o pão, precisava comer o pão para sobreviver, né? mas não tinha muito recurso, é, então fazia, comprava ou fazia o pão, não de trigo, mas o pão de cevada. Você já deve ter lido na Bíblia que a cevada aparece bastante ali. Aí nós entendemos a cevada como o ingrediente principal, básico, para fazer a bebida a cerveja. Né? A cerveja, que também é bem antiga, também. A cerveja não é coisa da nossa geração, não. Era é bem antiga. Mas então, a, a, a gente lê a cevada na Bíblia e acha que o povo também bebia a cerveja à vontade lá na época bíblica. Não. A cevada era feita para fazer pão, e um o pão de, de qualidade inferior o pão um pouco mais grosseiro, porque a farinha de cevada era menos é, é, nutritiva do que a farinha de trigo. Então, quando Jesus disse que ele era o pão da vida, ele é o essencial para a vida. Ele é, é aquilo que nos nutre espiritualmente. Né? Essa é a comparação. Veja a riqueza do que é você usar a linguagem figurada e também quando você faz o resgate cultural do significado é, do, do que era para a mente né, hebraica antiga. Bom, vamos continuar aqui. Quanto a Bíblia fala em Reino de Deus, está buscando na monarquia, um sistema de governo comum naquela época, uma série de princípios existentes da relação rei-súdito, que deveriam, então, existir na sua relação, na nossa relação, né, com Deus. E aqui vem uma coisa muito interessante que nem sempre a gente se apercebe. Mas, quando lemos da Bíblia e também tratamos Deus como o rei do universo, né? da criação do universo, ele é o rei. E o reino de Deus, quando falamos que ele tem um reino, que nós estamos inseridos nesse reino, tudo isso é a linguagem figurada. Queremos dizer que, com essa linguagem figurada, ou também é dentro da, da teologia, é o que a gente chama de linguagem antropomórfica. Ou seja, uma linguagem que aproxima Deus das nossas experiências humanas. É como se estivéssemos usando conceitos humanos para tentar compreender Deus que não é humano, que é muito superior a nós humanos. Então, isso chama-se linguagem antropomórfica, para poder aproximar né, a, a compreensão de quem é Deus da nossa experiência. E também, quando envolve sentimentos. É, nós dizemos que é uma linguagem antropopática, porque vem de patos, do grego que é sentimento, né? Que é aquela situação mais de, de experiência sensorial e sentimental, emocional, né? Então, tanto atribuímos sentimentos humanos a Deus para poder aproximar da nossa compreensão, quanto também atribuímos forma é, humana com coisas do nosso dia a dia humano para poder tentar compreender Deus. Né? Isso é a linguagem figurada na veia, não é? que é um recurso muito antigo, muito eficaz, e até hoje né, nós podemos usar esse tipo de recurso antigo. Então, a linguagem simbólica traz muito conteúdo em poucas palavras. Assim, se usamos o leão como símbolo, logo nos vem à mente a sua ferocidade, a sua força, a sua coragem. A sua força aqui, a sua fome também, é né? Leão tem fome para comer, né? A sua beleza, o leão também né? tem essa, essa figura imponente dentro dos animais, a sua majestade, entre aspas, etc. Né? Tudo linguagem também antropomórfica para tentar fazer essa aproximação da figura do leão às nossas compreensões. Né? Então, a figura, a figura de linguagem ela é muito importante para que, de fato, possamos entender o um campo semântico mais amplo, e daí precisamos ter uma única preocupação quando lidamos com uma linguagem figurada antiga, na época bíblica. Né? Qual a preocupação é essa? É termos ou encontrarmos a chave, a chave interpretativa para compreendermos essa figura de linguagem. Então isso é muito importante. Quando levamos em conta isso, a gente consegue então perceber que muitas passagens da Bíblia são, é, são colocadas para nós como figuras de linguagem. O Apocalipse está cheio disso. A gente vai ter oportunidade mais à frente de entender vários símbolos do Apocalipse, ver o que de fato ele significa, qual é a mensagem real que estava sendo passada ali, e a gente vai ver, então, várias passagens é, bastante emblemáticas do livro, né? E vamos entender de fato o que de fato estava acontecendo ali. tá? Bom, todos nós estamos em base simbólica, utilizamos diariamente tá? para enriquecer a nossa fala. E muitas vezes nem nos damos conta disso, né? Bom, estamos sempre fazendo comparações implícitas ou explícitas, de modo automático. Como eu disse, né, eu acabei de exemplificar aqui, a gente nem sequer percebe que estamos usando linguagem figurada em nosso dia a dia, e para a gente é muito natural. Para a época bíblica também era muito natural usar certos tipos de figura de linguagem, e que para a gente né, já não é tão natural assim, porque nós estamos distanciados na língua, no tempo e na cultura. Então é preciso que a gente esteja se aproximando do tempo, da língua e da cultura, para que a gente faça o resgate do significado original de certas expressões e também de alguns termos né, da linguagem figurada, como se usava antigamente na Bíblia. Muito bem. Os escritos apocalípticos têm ainda um motivo a mais para poder ter linguagem figurada. Além disso tudo, né, tem mais um motivo, olha só: é, era a necessidade de criptografar, entre aspas, a mensagem de modo que os inimigos nada compreendessem a respeito dessa mensagem. Só os destinatários que poderiam decifrá-la porque, porque os destinatários, por estarem inseridos na cultura hebraica antiga, por conhecerem os símbolos que são apresentados ali no texto apocalíptico, somente os destinatários tinham a chave interpretativa. Então, por exemplo, é, é, se eu quiser, se eu quisesse na época, né, mandar uma mensagem para que chegasse às igrejas da Ásia lá. Olha, João, Imagine que João esteja lá querendo enviar uma mensagem de bênção com alguns segredos ali para que apenas o povo da igreja lesse. Claro, era uma situação muito comum que alguém do Império Romano, algum soldado romano, algum algoz ali da ilha de Pátimos, Quisesse olhar antes o que estava ali escrito, antes de enviar, né, pelo serviço lá de entrega, por alguém que estaria indo visitar João e levaria a carta. Ou colocaria escondido, mas era, era um risco que se o soldado visse que estavam tentando contrabandear alguma carta, podia matar tanto o, o mensageiro quanto o próprio João. Né? Então tinha esse risco, quanto também. Havia o risco de interceptação da mensagem, ou seja, escreveu, teve esforço para escrever. Como eu disse, a escrita não era barata, não era simples, era complexo para se fazer. Já existia, mas era complexo. E então era um recurso jogado fora, entendeu? E, além do risco né, de, de morrer também, de ser torturado ali. Então, é, em geral, a, se fazia claramente, mostrava, e ele então lia por ser uma linguagem simbólica, era uma linguagem entre aspas cifrada. Ele lia coisa e tal, achava estranho, talvez um texto maluco lá de alguém que já já não estava bem da cabeça, né? E liberava, achava que não tinha perigo, entendeu? Então a, o texto, os textos apocalípticos em geral eram também feitos em linguagem figurada, não apenas o Apocalipse de João, mas outros livros apocalípticos também. Desde o Antigo Testamento, eram concebidos em situações de perigo. E então, a linguagem simbólica, bastante hermética, bastante fechada, apenas é, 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 aberta né, para quem possuía a chave de interpretação, era um recurso também para proteção de quem estava falando assim. Inclusive, parábolas também, desde o Antigo Testamento, as parábolas eram usadas também para a proteção de quem falava. Por exemplo, quando o Natan, o profeta Natan, foi, chegou até a Davi para falar e confrontá-lo contra o seu pecado, o pecado contra Bate-seba, você já sabe disso, né? Matando e aquele adultério com Bate-seba. Então, o profeta Natan conta uma parábola para Davi. Aquela parábola... Da ovelha né A única ovelha de um, de um súdito pobre que foi sacrificada pelo rei para poder agradar e fazer um banquete ali para um convidado o um rei que era riquíssimo tinha muitos muitas cabeças de gado não quis sacrificar o um animal seu e sacrificou a única ovelha desse súdito pobre Davi ficou né completamente transtornado ficou irritado com aquilo então Natan confronta por que, que ele conta uma parábola antes? Para poder soldar o terreno de como estava o coração de Davi. Era uma forma indireta de abordar o problema do pecado do rei. E caso Davi não tivesse no bom dia, estivesse com o coração fechado para Deus, ele não teria aceito aquela conversa do profeta e teria matado o profeta. Então o profeta falou em parábola para poder também se proteger, não é? Para soldar o terreno, como Davi estava com o coração aberto, ele recebeu a palavra com humildade, e então tudo, tudo acabou dando certo, né? Naquela, naquela confrontação direta do profeta, já que Deus mandou o profeta fazer assim. Mas ele usa o recurso da parábola, da linguagem simbólica, para rodear o terreno, para reconhecer como estava ali a situação, então ele seria mais incisivo ou menos incisivo, de acordo com. Que ele estava fazendo. Inclusive, Jesus também, falando de parábolas, ele tinha o objetivo, né, nessa figura de linguagem, nas figuras de linguagem que ele usava, de primeiro cifrar a sua mensagem real para fariseus, saduceus, doutores da lei que queriam persegui-lo já. Especialmente também para aqueles que apenas o acompanhavam de longe, né, a multidão que tinha preconceito, que o acompanhava de longe estilo Nicodemos, né? que tinha interesse, mas não queria se comprometer. E então, falando em parábolas também, ele forçava as pessoas a quererem se aproximar, porque ele aguçava a curiosidade. Então, as pessoas, por curiosidade, queriam se aproximar para poder compreender o que ele estava dizendo realmente. Então, tinha também esse elemento, além de autoproteção para Jesus, de modo que ele e seus discípulos não sofressem martírio antes do tempo, mas que apenas no tempo certo Jesus seria martirizado, entregaria sua vida, e os próprios discípulos também, né, que se tornaram apóstolos depois. Não apenas por isso, mas também é em questão de é, é, deixar aquele enigma no ar para fazer com que as pessoas realmente interessadas se aproximassem dele para poder perguntar, para poder questionar, para poder entender, ficassem, criassem aquele burburinho, né? aquele pró, é próprio da, da, da propaganda, né, digamos assim. Então era uma espécie de propaganda do mundo antigo, né? É, é muito sábio Jesus ter escolhido as parábolas, que não foi criado por ele, né? Foi um recurso muito antigo de, da cultura judaica, mas ele estava ali usando desse recurso e tanto ênfase, né, a esse uso do recurso. E de fato é, é fazendo história, né? Como nós nos lembramos até hoje das parábolas que Jesus contou, tá bom? Então falando aqui dessa toda essa figura de linguagem, essa linguagem simbólica e figurada, tinha então recapitulando aqui vários objetivos, tá? Para ampliar o significado, para facilitar a memória, já que era, era, era né, uma sociedade eminentemente oral. Também é, permitia é, é, chamar a atenção dos alunos para que é, levassem a séria mensagem. No caso aqui de João, né, uma mensagem é, é, de esperança para o povo sofrido e perseguido pelo Império Romano. E também, por fim aqui, cifrar a linguagem, criptografar, entre aspas, a linguagem para a proteção de quem estava falando. E também para possibilitar que a mensagem cifrada não fosse compreendida pelo inimigo, então ele achasse que era só um texto maluco lá, não desse importância e liberasse a carta para que ela circulasse para os seus reais destinatários. Tá? Então, tudo isso é importante você lembrar, você ter em conta quando for estudar e ler o livro do Apocalipse. Qualquer literatura apocalíptica, de um modo geral, mas especialmente o livro do Apocalipse, que é o nosso alvo aqui. Tá bom? Já estamos a 10 minutos de terminar o nosso horário, então, para a semana que vem, o próximo o próximo encontro, né? Estaremos aqui estudando o capítulo 3 da nossa apostila. Questões de interpretação, texto simbólico ou literal, tá bom? Aqui a gente já vai começar a tratar de alguns círculos específicos do livro do Apocalipse. Tá bom? Pastor, só a palavra é sua. Joia, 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 joia. Bom dia, queridos. Quero dar, aproveitar, dar bom dia aí, a Vanilda. Nós iremos orar daqui a pouco por você. Vanilda, por sua recuperação. Pastor Décio que também está conosco, a Nilce Marques Lima Machado, que também está conosco. Bom dia, Nilce, a Ilma, a Zilmar Guimarães, que também está conosco. O Aliomar está conosco também. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. O Antônio Carlos Nascimento está com vocês, conosco, melhor dizendo, né? Então, sejam todos vocês bem-vindos. Bom, é, o pastor Décio aqui, ele faz aí algumas colocações. A primeira, como sempre, excelente estudo, é verdade, né? Excelente estudo. E ele deixa aqui uma pergunta que eu quero compartilhar aqui com o querido amigo pastor david Ele diz assim, Eva seduziu Adão ao pecado. Deus sabe de todas as coisas, logo, Deus sabia que Eva iria seduzir Adão. Se Deus não criasse Eva, o pecado não teria entrado no Éden. Qual o objetivo de Deus ao permitir que tudo isso ocorresse? Tá aí uma pergunta. Boa pergunta. Como eu não sou Sim, Deus, mesmo. eu não sei a resposta. <laughs> Foi muito tranquilo, né? Primeiro que também eu quero agradecer ao, ao nosso querido reverendo Décio Moraes, ele que também que tenha nos acompanhado, o um grande mestre. Um bom dia, mestre. Deus abençoe você, o seu ministério, e também né, os livros que você publica, que são sempre uma bênção também. É, quanto à pergunta aqui, como eu disse, né, falei brincando, é claro, mas a gente não sabe totalmente né, todos os mistérios da Bíblia. E é, por mais que a gente tente se aproximar, fazendo uma exegese, especialmente no, nas línguas originais, essa aproximação, ela não é de 100% na compreensão de tudo que é, Deus tem na sua mente e no seu coração, né? Deus é muito, é, é muito superior a nós. Então, tem certas situações que a gente não consegue entender perfeitamente, mas vamos tentar compreender aqui, né? No texto hebraico, no texto bíblico, a gente vê ali que Eva passou por todo o processo de tentação que Satanás fez com ela. Não é? Esse processo de tentação é, inclusive, resumido num acróstico que se usa hoje, inclusive, para é? o marketing. O reverendo Décio Moraes ele é mestre nessa área também de marketing. Ele deve lembrar da, do acróstico Aida, não é? que o diabo fez assim com Eva. Ele primeiro ele chamou a atenção de Eva, daí o A né, de Aida. É, o primeiro A é atenção. Depois despertou o interesse, é o I, depois o D de desejo, e por fim o, o segundo A, que é a ação. Então, na, na atenção e no interesse, o Satanás teve é, a ação direta. Ele provocando, se esforçando para provocar em Eva. A, a, chamando a atenção dela para o fruto proibido e o interesse dela em comer. Né? O desejo, portanto, nasceu no coração dela e ela deu aso a esse desejo, deu vazão ao desejo e então partiu para a última parte, que é a ação. Então, Eva passou por todo esse processo de sedução que Satanás fez com ela. Como eu disse também, o texto hebraico deixa a entender que quando ela estava sendo tentada, Adão estava junto com ela. Adão estava junto com ela, se for verdade, como a gente está percebendo no texto. Ele estava junto, viu tudo acontecer e não fez nada para impedir. Muito provavelmente, ele também assistiu de longe ela sendo tentada e também ficou interessado em comer o fruto proibido. Então ela come primeiro, estica a mão, dá para ele, ele pega do fruto e come. Em outras palavras, Eva foi ludibriada pela serpente e, a, e, a, e só porque Eva fez assim com o cabelo seduziu Adão e ele só por isso aceitou comer do fruto proibido, não é? Agora, qual o objetivo de Deus em permitir que tudo isso acontecesse? Antes do pecado, o livre, o, o arbítrio humano, a vontade humana era totalmente livre, completamente livre, entendeu? Por essa liberdade, para que haja uma real liberdade de servir a Deus e de adorar a Deus, é preciso que haja essa liberdade total e houvesse uma situação de teste, é que em Hebraico chama-se de sayon é, é o teste. A aprovação, o teste, para que a pessoa então pudesse ser provada e nessa prova ele poderia ser aprovado ou, ou não, ou reprovado. Né? É como o um professor que aplica a prova aos alunos, depois de um período de estudo. Né? Ele aplica o teste para quê? Para poder receber o feedback. Deus ele, ele sabe de tudo, ele é onisciente, ele já sabia qual seria a resposta. Mas, para que é, é, houvesse total liberdade, mesmo a liberdade completa de ação antes do pecado, era preciso que houvesse o teste. Para que, a partir do teste, o próprio ser humano, então, pudesse lograr êxito naquela situação de liberdade total. E tudo era favorável para Adão e Eva não caírem, o ambiente era propício. A intenção de Deus em fazer o teste era uma intenção é, benigna, era abençoadora, era para é, testar é, essa liberdade total geral do ser humano. Mas, enfim, como Adão e Eva caíram, Deus teve que reajustar a sua graça para a nova situação, a, a situação de queda. Então, por exemplo, quando Houve a queda, a morte instantaneamente aconteceu, a morte espiritual, separação instantânea de Deus, e houve também as consequências: o decaimento progressivo do corpo humano, da moral humana, do espírito humano, a expulsão do paraíso, o declínio, inclusive, dos anos de vida e da saúde do ser humano. Hoje temos uma saúde, por mais que tenhamos a medicina, né, que de alguma forma ampliou. A, o nosso, a nossa expectativa de vida em comparação a algumas gerações anteriores uhum. mas é, antes do pecado a vida era eterna, não havia morte não havia declínio nem de força né? e esse declínio foi acontecendo aos poucos por isso que a gente vê na Bíblia que em Gênesis mesmo né, as pessoas duravam 900 anos, mil e tantos anos coisa que não se vive mais né? quando muito, alguns conseguem chegar a 100 cento e pouquinho né? E ainda assim a maioria não chega a, essa, a esse tanto. Então, é, é, foi o um declínio progressivo que a, a humanidade recebeu como consequência direta desse pecado. Né? Então, os mistérios reais do porquê Deus não permitiu, ou, ou seja, porquê que Deus não impediu e fez o teste acontecer, o máximo que eu consigo te explicar, pastor Décio, é essa questão do... Do respeito completo dessa liberdade que era realmente ampla, era sem limites, no Éden, antes do pecado. Depois do pecado, a liberdade humana foi comprometida. A, a, a liberdade humana não é 100% completa. Ela passou a ser uma liberdade relativa. Entendeu? É uma liberdade relativa devido às limitações que o próprio pecado impôs ao ser humano, envolvendo o modo de pensar, o modo de sentir, o modo de agir, é, é, inclusive a própria ídola, o caráter do ser humano foi maculado pelo pecado. A imago dei, né, que é uma expressão latina que significa a imagem de Deus, que antes do pecado era uma imagem, uma representação perfeita de Deus aqui na Terra, ela foi maculada também. Então hoje nós como seres humanos ainda somos a imagem e semelhança de Deus, mas uma imagem e semelhança imperfeita ou incompleta e o único ser humano que foi a exceção a isso até porque ele estava fora desse âmbito do pecado foi o próprio Senhor Jesus ele era o segundo Adão, é também nesse sentido porque ele era perfeito, ele não caiu em pecado. Então ele foi Jesus foi a representação perfeita, aqui na terra de quem Deus é ele é a representação perfeita da divindade João capítulo 1 Versículo 1 também fala sobre isso né que o verbo se fez carne o verbo era aliás o verbo era Deus né e lá mais um pouco abaixo diz que o verbo se fez carne e habitou entre nós então o próprio Deus da figura do filho que era o verbo que a palavra se encarnou e essa encarnação da palavra a encarnação do próprio Deus ela, de fato, essa representação perfeita de quem o homem deveria ter sido desde o começo, caso não houvesse pecado, tá bom? É o máximo que eu consigo te explicar, pastor Décio. Nosso conhecimento não é assim tão é, é vasto, né? Para compreendermos todos os mistérios de Deus. João, eu não sei se o pastor Décio tem alguma outra pergunta ou fazer alguma consideração, né? Não, ele diz aqui, grato, pastor Davidson, muito grato. Realmente, só nessa exposição aí que é, o pastor Davidson fez, né, algumas questões vieram à tona e que é, é, é até interessante de pensar. Né? Por exemplo, eu nunca tinha olhado pelo prisma, pelo fato de que Adão estava do lado no ato da, em que, a, que Eva é, come do fruto. Né? Eu não, nunca tinha atentado para esse detalhe. Eu nunca tive é, nunca tentei para o detalhe de que é, todas as condições ali no jardim do Éden estavam eram favoráveis para que o homem e aí eu estou falando o homem no sentido pleno envolvendo a Eva né, para que o homem pudesse lançar mão é, de forma assertiva dessa liberdade ampla total né sem limites do próprio Deus que o próprio Deus concedeu a ele, né? Então, assim, tinha tudo favorável, tudo favorável para resistir, né? Resistir é, essa insinuação, resistir é, essa sedição, vamos colocar assim, do próprio inimigo, mas infelizmente não conseguiu. Então, assim, eu achei interessante essa, essa consideração que o irmão fez, né? Porque até então nunca tinha olhado para essa situação por esse prisma, né? Fala aí, meu, meu, alguém, algum irmão tem mais alguma pergunta? Fique à vontade, hein? Ah, acho que não tem. Quer fazer algum complemento, pastor Davis, eu Estou aqui com o meu caderno, eu estou anotando, estava anotando, então muita coisa anotada aqui, né? Deixa eu ver. Aqui, ó. Salve, 23, né? Você que Quer compreender o Salmo 23 em sua inteireza? De acordo com a Bíblia, a língua original. Aqui tem revelações imprescindíveis, né? Um livro muito bem ilustrado, bem escrito, bem explicado com simplicidade, trazendo informações complexas com simplicidade, né? Que é o meu esforço em tudo que eu faço. Então você pode adquirir esse livro aqui, ó. Revelações originais, o Salmo 23. Fazendo contato comigo, né? O pastorado, Aderson pediu para eu dar o um contato, como sempre a gente faz. Você pode fazer contato pelo meu WhatsApp, 021 aqui no Rio de Janeiro, 998585402. Vou repetir: 021 aqui no Rio de Janeiro, 998-58-5402. Fazendo contato, você encomenda, já tenho aqui uma tiragem nova do livro. Eu envio para, para, para o seu endereço, pelos correios, e olha, vai ser uma bênção para a sua vida, né? Você vai compreender o Salmo 23, como nunca compreendeu antes, tá bom? Todas as pepitas de ouro são aqui, ó, destrechadas para você e para, para abençoar a sua vida, tá bom? Se você é pregador ou pregadora, professor de escola musical, professora, esse livro aqui vai te ajudar a compreender o Salmos é, os salmos no Salmo 23, né, de modo muito amplo, complexo, completo e abençoador também. Ok? Amém, queridos. Vamos então caminhar para o final. Eu estou aguardando aí o ok do Pastor Décio, né, para ele trazer uma palavra para nós na, semana, na Manhã com Deus. E ele também vai ter a oportunidade de divulgar o livro dele recém-lançado. É, ele lançou agora recentemente no, no final de semana... Passado não, retrasado, né? Então, também ele vai ter essa oportunidade, queridos. Eu quero encerrar agradecendo aos irmãos pela audiência. Muitos passaram por aqui, né? Alguns deixaram lá o seu joinha, né? A Ilma também. Então, que Deus abençoe a todos vocês. Eu vou pedir ao meu querido amigo Davidson a gentileza de encerrar orando e na sua oração também. Acrescente aí a Vanilda. A Vanilda que passou por uma cirurgia, agora ela tá nessa fase do, do pós-cirúrgico, onde também carece aí dos cuidados da parte do nosso Deus, né? para que é, não haja complicações, os, os remédios possam fazer efeito. Tá bom? Deus abençoe, pastor Davidson. Amém. Deus abençoe a todos também. Já estamos encerrando, né? Vamos fazer a oração final. E vamos clamar ao é. Senhor, né, que nos abençoe, que nos renove a esperança dos dias difíceis, quando temos contato, né, com a mensagem, de esperança do livro do Apocalipse. Pá, nós te exaltamos por estarmos a paz estudando a tua palavra mais um dia. Pedimos a tua graça e a tua bênção para que tudo que estamos vendo aqui de linguagem simbólica, de linguagem figurada e também todos os elementos que nos ajudam a compreender a revelação do Apocalipse. Pedimos a Ti a tua graça e a, a nossa mente aberta pelo Teu Espírito Santo para que possamos compreender todos os mistérios que o Senhor permite que estejamos compreendendo e resgatando aqui. Pedimos a Ti também a bênção pela tua serva Vanilda na operação que ela fez. Que o Senhor a abençoe na sua recuperação, que ela seja bem-aventurada em tudo, que, e que ela possa estar, ao oh, Pai, eh, em plena saúde após esse processo de recuperação. Dá a tua graça a ela, a cada um de nós, nos abençoa, nós assim pedimos a Ti, em nome de Jesus, hoje e para sempre. Amém e amém. Amém, queridos. Então, estamos encerrando amanhã. Teremos aí a nossa Manhã com Deus. Você é nosso convidado a partir das 7 horas da manhã, bem como na próxima sexta-feira também. Pastor Davis, ele retorna na próxima quarta-feira. Próxima quarta-feira, né, Pastor Davis, A partir das 7 horas da manhã. Se você ainda não recebeu a apostila, por favor, me manda no zap. Pastor, eu ainda não recebi. E aí a gente vai encaminhar a apostila para você poder acompanhar. E é importante também que você traga as suas dúvidas, os seus esclarecimentos, porque isso enriquece esse período de estudo. Um beijão a todos vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pastor Davidson. Falou Shalom, shalom a todos. Deus abençoe. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe, até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.